Carinha, botei de novo. Vai mostrar as slimes. Essa aqui É a primeira slime que não prestou. Tá muito grudenta. tá não, ó. Tá... E essa aqui é a segunda slime. Ela também tá um pouquinho bem... Ela, quer dizer, um pouquinho não, ela tá bem grudenta. Ó. Então esse foi o vídeo.